faz todo dia. Começa tipo mais 7 horas. 7 horas, aqui tu vai embora terça-feira daqui. E tu quer fazer o que depois? Tipo, tu quer ir pro Brasil todo? Tu quer ir pra fora? Eu vou para Goiânia. Entendi. Tudo que tu vai ganhando, tu já vai comprando passagem? Tu já vai se planejando? Como é que é? Não, eu já comprei a passagem, vai embora. O que tu acha que é mais legal dessa vida, assim, de andarilho, de se apresentar, de viajando? Tudo isso. A gente encontra no tempo que faz. Entendi. Tu pretende parar um dia de fazer isso? Algum dia, não sei. Ha ha ha.